Se fosse Olha. uma outra foto só com ele e a Bela não tivesse, a pauta ia ser outra. E vou concordar com o Bartô, que um dia eu discordei. O filho da Helena Ranaldi trabalha mal pra caramba. Ele é muito ruim. Não, eu tentei passar um pano, né? Tentei Não, falar, ele não, é muito não, ele é ruim. fraquinho mesmo. Eu concordo com você. Não, ele não é Bartô. ruim, ele é muito ruim. É, ele é fraquinho. Cintia, eu queria te ensinar um negócio. Você tá há muito tempo já no ar, fazendo suas coisas, mas sempre que um homem virar pra você e falar alguma coisa, dê mais credibilidade. Sabe por quê? Ah, é isso que você queria me ensinar? Ai, graças a Deus sobrevivi até hoje sem essa bobagem. Então não ensine. Quando um homem falar alguma coisa, dê credibilidade.